E aí, galera do curso de guitarra online, beleza? Aqui é o Daniel Sherman. Hoje eu vou trazer uma dica que é legal pra caramba, mas antes eu vou fazer um desafio muito grande e quem não cumprir esse desafio não vai acontecer nada. Essa é a verdade, né? Não vai acontecer nada, mas enfim, o desafio sabe qual que é? Assinar o canal, se inscrever no canal. Só faz isso que eu vou ficar feliz da vida, beleza? Então é o seguinte: como a gente pode simplificar uma música mega difícil com um acorde simples? Isso é possível. Por exemplo, eu tirei uma música pro meu aluno Leone, que é uma música do Gilberto Gil chamada Realce. Ela é cheia de acordes assim pra cá, não sei o que mais e tal. Por exemplo, ela começa já com si menor com sétima e com nona e vai para um dó sustenido menor sétima com nona. Aí então ela começa aqui, ó. Olha só aqui, né? Já. Aí depois. Olha isso aqui. Olha que coisa louca isso aqui, ó. Aí onde é que eu tô? Real, real. Olha que música chique, hein? Eu gosto pra caramba, eu sou suspeito. Apesar de eu ser roqueiro e tal, gosto de rock pra caramba, mas eu sou apaixonado por esse tipo de música aqui, de Djavan, Gilberto Gil, Ivan Lins, enfim. Essa galera aí, pra mim, esses caras são genialíssimos. Infelizmente, a nossa música brasileira, né? O pessoal lá de fora só conhece a Anitta, só conhece, sei lá, Pabllo Vittar. Infelizmente, né? Todo mundo tem seu espaço. Mas a verdadeira música brasileira é isso aqui, essa riqueza de harmonia, essa riqueza de ritmo. Ó, eu fico até empolgado de falar, mas enfim, é um pouco de desabafo também. Mas aqui, como é que eu faço para simplificar um acorde como si menor com quarta, perdão, si menor com nona, si menor sete com nona, um dó sustenido sete, um dó sustenido menor com nona, depois um ré sustenido menor com nona, com sétima e com nona, e um fá sustenido menor sete com nona, depois um mi menor sete com nona. Depois volta aqui e aqui. Simples. Tu vais ver. Se já tem um si menor. Tu vais eliminar todos os números. Então, se é um si menor 7 com nona. Esquece o 7, esquece o nona. Faz o si menor. Dó sustenido menor 7 com nona. Esquece os números, faz dó sustenido menor. Ré sustenido menor 7 com nona. Esquece o sétimo e o nona, faz o ré sustenido menor. Fá sustenido menor 7 com nona. Opa! Esquece os números, faz o Fá sustenido menor, normal. Então, ó. A Mi menor 7 com nona, faz o Mi menor. Fá sustenido menor 7, esquece o 7, faz Fá sustenido menor. Realce. Aí o Mi 7, faz o Mi. Realce. Real. Aí Si com. Como é? Si com sétima com baixo Ré sustenido. Pode ser feito aqui, né? Ou aqui. Esquece todo o resto, faz só o Si. Então. Realce. Realce. Aí depois vem um Ré menor com sexta. Seria isso aqui, ou isso aqui, né? Esquece, faz só o Ré menor. Então. Realce. Olha só, rolou. Aí depois vem um dó sustenido menor. Quanto uma purpurina melhor. Aí faz sol sem. Só isso, ó. Tá sacando? Então, realce, realce. Quanto uma purpurina melhor. Realce, realce. Aí onde é que eu tô? Me perdi. Ré menor. Tá sacando? Essa foi uma dica que eu passei para os meus alunos, né? Gravei um vídeo explicando para o meu aluno Leone, né, como tocar essa música. Mas percebe que com esse simples, digamos, extrair esses números, já rola de tocar uma música super complexa. Então fica aqui a dica. O curso é o cursodeguitarraonline.net com suporte, tá legal? E
Se quiseres fazer parte do grupo do WhatsApp, o link está aqui embaixo para entrar no grupo, direto lá para o grupo, tá legal? E pode falar diretamente comigo. É isso aí, um abraço, se inscreve no canal, vem para o grupo do WhatsApp e conhece o curso de guitarraonline.net. E eu sou o Daniel Sherman. Tchau!